Nesta aula vamos estudar a decomposição de figuras, portanto, faz parte do programa do 8º ano de escolaridade. Vamos recordar polígonos, o que é que são polígonos. Portanto, antes de verificarmos a definição de polígonos, vamos recordar que é uma linha poligonal. Uma linha poligonal é uma linha formada por segmentos de retas consecutivos não alinhados. Portanto, existem dois tipos de linhas poligonais, a linha poligonal aberta e a linha poligonal fechada. Então, um polígono é uma superfície plana limitada por uma linha poligonal fechada. Tem aqui três exemplos de polígonos. Classificação de polígonos quanto aos ângulos. Existem dois tipos de polígonos, os convexos e os polígonos côncavos. Os convexos, todos os ângulos internos são inferiores a 180, mas polígonos côncavos têm pelo menos um ângulo superior a 180 graus. Estudaremos somente os polígonos convexos, está bem? Áreas de figuras planas, portanto, é preciso ter na ponta da língua a forma das áreas de figuras, como, tais como o quadrado, o retângulo, o paralelogramo, o triângulo e o círculo. O Tangram é um jogo originário da China. Os primeiros modelos conhecidos datam do século XIX, no entanto, pensa-se que o jogo é muito mais antigo. É conhecido na China como Chao Chi Yao Pan, a placa das sete astúcias. Este jogo, puzzle, depressa se expandiu na Europa e América. É espantoso como é possível construir centenas de figuras a partir de sete polígonos tão simples. Portanto, é constituído por sete figuras geométricas, das quais cinco são triângulos e dois são quadriláteros. E duas figuras são quadriláteros. Portanto, temos aqui cinco exemplos de figuras que podem ser construídas com as peças do Tangram. E pergunto, será que todas estas figuras são equivalentes? E porquê? Claro que são todas equivalentes. Todas elas têm a mesma área, uma vez que são constituídas pelas sete peças do Tangram. Portanto, figuras equivalentes são figuras que têm a mesma área. Decomposição de polígonos em triângulos e quadriláteros. Coloquei aqui um exemplo. Portanto, o Sr. Joaquim, proprietário de vários lotes de terrenos para moradias, precisa de saber a área de um dos lotes para o vender. O lote tem a forma da figura ao lado. Como ajudaria o Sr. Joaquim a determinar a área deste terreno com a forma de um polígono irregular? Ora bem, olhamos para o terreno e não conhecemos nenhuma forma que nos dê de imediato a área. Então, será necessário decompô-lo. Decompô-lo em quê? Em figuras das quais conhecemos, portanto, a forma da área. Por exemplo, um sinónimo de decompor é dividir, está bem, o terreno. Então, decompôs o terreno em dois quadrados e um triângulo. Então, o terreno do Sr. Joaquim é igual a quê? A área do terreno é igual à área deste triângulo mais a área dos dois quadrados. Para poder ajudar o Sr. Joaquim a terminar a área de um dos seus lotes, torna-se necessário decompor lote em figuras das quais se conhece a forma da área, não é? Para determinar a área, senão não ajuda em nada, ficaríamos na mesma. A saber, qualquer polígono pode ser decomposto em triângulos e quadriláteros, como vimos há bocadinho. Vamos então terminar a área do lote. Se o lado de cada quadrícula for igual a 10 metros, facilmente encontramos a área do lote. O Sr. Carlos tem um pinhal com a forma irregular. Para conhecer a sua área, pensou em possíveis decomposições. Portanto, compôs estas formas destas o terreno de três formas possíveis, não é? Perguntou, qual será a decomposição mais prática para calcular a área? Se vocês observarem bem, é a C. Estava a fazer aqui a terminar a área de um triângulo e multiplicar por 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Portanto, porquê? Porque é constituída por 10 triângulos equivalentes, todos com a mesma área.
Temos aqui a prova. Também não abre, vamos avançar. Conclusões. Qualquer polígono pode ser composto em triângulos e quadriláteros. Para calcular a área de um polígono qualquer, há decomposições que facilitam mais os cálculos, pelo que devemos procurar sempre a divisão mais simples para resolver o problema. Pode compor-se uma figura em várias formas diferentes, que a área obviamente não se altera. Área por enquadramento ou por composição. Diz assim, enquadra a figura ao lado, calcula a sua área pela diferença entre o menor retângulo que enquadra e as áreas sobrantes. Ou seja, então, o que é a área por enquadramento ou por composição? Em vez de dividirmos esta figura, vamos adicionar figuras que nos facilitem calcular o cálculo da área pretendida, está bem? Portanto, vamos ver aqui, também não dá, vou ter que fechar só um bocadinho. Pois, agora estou com dúvidas qual é que será. Não, não é esta. É esta, portanto, coloquei a figura no GeoGebra e o que é que eu vou fazer? Vou calcular a área por enquadramento. Então, o retângulo, formei um retângulo e agora facilmente se vê que a área da parte da cor de rosa vai ser o quê? Igual à área do retângulo menos a área destes quatro triângulos, está bem? Regressando ao PowerPoint, temos aqui, está bem? E depois é só determinar. E terminou. Espero que tenham gostado e entendido.